Só quer dizer que quem abrilhantou aqui o show antes do meu amigo Roberto Bandeirão, meu amigo Fabrício, que tomou de conta do Fabrício. Só o amor que faz cantar as canções hoje é pra lembrar dos ex e não do atual. Sem ter você, amei.
homenagem às pessoas que estiveram comigo no Acústico Imaginar, alguns dos meus melhores amigos da música. Eu vou começar homenageando hoje um cara que pra mim é fundamental. O cara que chegou na hora certa, o cara que na hora que eu mais precisei para junto. Meu irmão Batista Lima, vai! Solta esse som! Seus sons inesquecíveis na vida agora. As mais bonitas do bar, essa aqui. Nem que ela esteja dormindo por tarde. Vamos cantar junto. Tanto que eu te amei. Fala pra mim que nosso amor foi. De uma forma nossos sonhos, a nossa relação. Eu só sei que a minha vida não tem mais valor se você me sorrir. Já pensei